Atlético Paranaense desembarcou na noite desta quinta-feira em Salvador, onde fará sua estreia no Campeonato Brasileiro. O adversário do rubro-negro será o Bahia, às 16 horas do próximo domingo. A partida acontece no estádio Fonte Nova. Na capital baiana, o técnico Paulo Autuori comandará mais dois treinamentos para o primeiro duelo do Brasileirão. Uma viagem tranquila, né? Próximo do que a gente esperava, aqui perto do Recife, correu tudo bem, graças a Deus. A equipe está, como eu te falei, né, no começo, motivada para que a gente se preparou para esses 10, 12 dias que a gente fosse passar fora, três jogos importantíssimos. Temos que fazer agora uma boa recuperação, treinar esses próximos dias para que domingo contra o Bahia a gente possa iniciar o Brasileiro bem. Tem que projetar o melhor desempenho possível, né? Toda a equipe tem que estar concentrada, focada. Independente de quem venha jogar, a gente não sabe ainda qual é a equipe que vai iniciar jogando, mas que todos possam estar no seu melhor para que a gente possa fazer um grande jogo e iniciar o Brasileiro com o pé direito.